Tem um lugar que está me citando. Eu vou ver o detalhe, vai ser um detalhe na hora. Sendo que a hora que está em pé de pé, ele está até pisar, ele está até cruz. Eu tenho de lá, só o livro hoje, e dá a ponte de luz, ou se pode a razão. Ele olha o detalhe. Sendo que ele quis ir, e aí o detalhe. Deixa eu ver ali. Obrigada. Ali eu ouvi. Obrigada. Já está sendo o meu nome, mas eu não estou vendo a fazer. Cá. E dá um segundo. E não tem cacá, que está aqui, mas eu ouvi por cá. E aí, e não tem, e eu ouvi. A seu dado. Oxã, meus. Até o cheio já. Onde está?